Em fevereiro de 2020, foi anunciado que Toei e Shokiku iriam coproduzir um filme de comédia kaiju intitulado Dai Kaiju no Ato Shimatsu. O filme apresenta um roteiro original, do diretor Satoshi Miki, focado nas consequências do aparecimento de um kaiju e posterior morte. A crise sem precedentes pode ter acabado, mas como um país responde ao cadáver de uma criatura gigante? As filmagens começaram na primavera de 2020. Quase um ano depois, em julho de 2020, um pôster e um teaser trailer foram revelados. Ryosuke Yamada interpreta Arata, um membro especial da Força-Tarefa designado para limpar o cadáver do monstro. Ele é supervisionado pela secretária da ministra do Meio Ambiente, Yumiko Amamoto, interpretada por Tatsuki Ultraman Zero, A Vingança de Belial. De acordo com o presidente da Toei, Noriyuki Tada, o filme será muito interessante em sua abordagem cômica de questões políticas e ambientais do mundo real. O monstro do filme foi desenhado por Shinichi Wakasa, um modelista aclamado por seu trabalho nos filmes Heisei e Millennium Godzilla. Tem 155 metros de altura e 380 metros de comprimento. O nome do monstro ainda não foi anunciado. O próximo Dai Kaiju no Ato Shimatsu de Toei e Shokiku será lançado nos cinemas no Japão em 2022.